Tem nove processos, 48.500, 32.19, 2011 e 17. Requerimento administrativo interposto pela Companhia de Eletricidade do Acre, em face das penalidades aplicadas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica por meio dos termos de notificação número 484 de 2010 e 218 de 2011. Relator original, Dr. André Peptoni, agora relator do voto vista, o diretor Romeu Donizete Rufino. Na reunião pública ordinária da diretoria do dia 6 de setembro de 2011, usando da faculdade prevista no artigo 22 da norma de organização anel 18, aprovada pela resolução normativa 87, solicitei vista dos autos do processo em referência, com forma de melhor examinar o recurso interposto pela Eletroac em face das penalidades aplicadas pela CCE por insuficiência de cobertura de consumo de energia elétrica no período em que a concessionária já se encontrava efetivamente operando no Sistema Interligado Nacional e, sobretudo, alguns aspectos da sua instrução e ou mesmo de pontos citados na fase de discussão do assunto. Na ocasião, o diretor André Peptoni, relator da matéria, proferiu o voto no sentido de conhecer do requerimento interposto pela Eletroacre em face de decisão proferida pela CCE, que manteve as penalidades aplicadas pelo termo de notificação 484 e 218, primeiro 2010, segundo 2011, para, no mérito, dar-lhe parcial provimento, determinar a suspensão de exigibilidade dos termos de notificação 484, 2010 e 218, 2011, determinar à CCE que proceda à abertura do sistema de contabilização, SCL, para que a Eletroacre e a Eletronorte, em até 15 dias, possam inserir os montantes de energia elétrica relativos ao contrato de suprimento e seus aditivos, originalmente firmado entre as partes e aprovados pela ANEEL, e determinar à CCE, ao fim do prazo concedido às partes, e caso haja inserção de novos montantes de energia nos termos do inciso 3, que proceda à recontabilização dos agentes Eletroacre e Eletronorte no mercado de curto prazo, inclusive quanto à reapuração de penalidades eventualmente devidas a partir da data de interligação da Eletroacre ao Sistema Interligado Nacional. Também determinar à CCE, ao fim do prazo concedido às partes, e caso não haja inserção de novos montantes de energia nos termos do inciso 3, que dê continuidade aos processos punitivos consubstanciados nos termos de notificação já mencionados, 484 e 218. Assim, faço retornar os presentes autos para prosseguimento do votação no âmbito deste colegiado, apresentando na sequência as análises consideradas que embasam o meu entendimento e posicionamento sobre o tema. Bem, aqui é um voto visto, acho que não há necessidade de manifestação, né, da Procuradoria. Passo aqui a fundamentação. Então, a Eletronorte e a Eletroacre celebraram em 31 de maio de 93, com base na Lei 8.631, contrato de suprimento de energia elétrica pelo prazo de 10 anos, com a possibilidade de revisão anual por igual período, mediante aditamento. De acordo com as disposições contratuais, as partes assinaram sucessivos termos aditivos, com o objetivo de ajustar a demanda e a energia contratada entre suprida e supridora. Em 30 de dezembro de 2008, a Eletroacre submeteu à homologação da ANEEL novo contrato de compra e venda de energia elétrica firmado com a Eletronorte, o qual não foi aprovado em razão do aumento do custo de aquisição de energia e diminuição do montante contratado. No caso, o despacho 1899/2009 da SFF, que reprovou o contrato. Mesmo não tendo recebido a aprovação da ANEEL, o contrato foi registrado na CCE. Com a edição da medida provisória 466, de 30 de julho de 2009, posteriormente convertida na Lei 12.111, de 2009, estabelecendo as premissas para a contratação de energia elétrica nos sistemas isolados e disciplinando
a transição para o sistema interligado nacional e, com base no parecer 1265 de dezembro de 2009, lavrado pela Procuradoria-Geral da ANEEL, as partes foram oficiadas da necessidade de formalizarem a alteração no contrato de modo a ajustá-la aos requisitos regulatórios vigentes. No entanto, não o fizeram. Nos termos do procedimento de comercialização, a M10, a CCE, aplicou a penalidade no valor de R$ 1.224.000 por insuficiência de cobertura de consumo de energia elétrica no período em que a Eletroacre já se encontrava efetivamente operando o Sistema Interligado Nacional. O caso é o TN484-2010. Posteriormente, a CCE aplicou nova penalidade no valor de R$ 7.123.000 por não ter a concessionária apresentado garantia física ou cobertura contratual para atender a 100% do seu mercado. Esse foi o termo de notificação 218/2011. Em 20 de junho de 2011, a Eletroacre interpôs petição com pedido de efeito suspensivo, requerendo a nulidade do termo de notificação 484, emitido pela CCE, ou o sobrestamento do processo punitivo, com o argumento de que a ANEEL deveria concluir a regulamentação da adequação das instalações físicas, contratos comerciais, rotinas de operação e outras medidas necessárias à interligação dos sistemas isolados nos termos do Decreto 7.246 e da Lei 12.111/2009. O pedido de efeito suspensivo em face do TN-484 foi negado, no caso do despacho 2.712 de junho de 2011. Em 8 de agosto de 2011, a Eletroacre solicitou a reconsideração do pedido de efeito suspensivo, sobretudo diante do agravamento da condição por parte da CCE com a emissão do segundo termo de notificação de número 218. Em 26 de agosto de 2011, a concessionária interpôs petição com pedido de efeito suspensivo, requerendo a nulidade do termo de notificação 218, utilizando os mesmos argumentos manejados na petição inicial. Por meio de petição protocolada em 11 de maio de 2012, a concessionária reiterou o pleito formalizado em 8 de agosto de 2011, no sentido de suspender integralmente os efeitos da penalidade aplicada pela CCE. Mediante despacho 1778, de 22 de maio de 2012, o efeito suspensivo requerido foi concedido em face da decisão da CCE, que manteve a penalidade aplicada no termo de notificação 218. Em 6 de junho de 2012, a CCE encaminhou carta à Eletroacre informando a adoção das seguintes medidas. 1. Que seja suspensa a cobrança do termo de notificação 208/2011, que seja mantida a aplicação da penalidade indicada no termo de notificação 484/2010, com os valores corrigidos por não estar abarcado pelo despacho 1778/2012 e 3, que seja mantida a multa calculada pelo não aporte integral das garantias financeiras, uma vez que em 11 de maio de 2012, data do aporte, não havia ainda qualquer efeito suspensivo, tendo em vista que o despacho 1778/2012 foi publicado em 22 de maio e que não há menção quanto ao efeito retroativo a esta data. Diante da manifestação da mencionada decisão da CCE, a Eletroacre protocolou nova petição requerendo, em síntese, a reconsideração parcial do despacho 1778/2012, com base no poder geral de cautela, concedendo também o efeito suspensivo postulado quanto ao TN-484-2010, e a suspensão e ou cancelamento de qualquer efeitos presentes e retroativos quanto à penalidade aplicada pelo TN-218-2011. Outro aspecto é o, quer dizer, fato novo, que foi a aprovação do contrato celebrado entre a Eletronorte e a Eletroacre. Por meio do despacho 2449, de 30 de julho de 2012, publicado no Diário Oficial da União em 31 de julho
de 2012, a SFF anuiu ao primeiro termo aditivo ao contrato de compra e venda de energia elétrica celebrado em 1º de dezembro de 2008 entre a Eletroacre, compradora, e a Eletronorte, vendedora, ao preço de R$ 121,32 por megawatt-hora, base novembro de 2009, com prazo contratual até 2014, e montantes de energia variando de R$ 89.728 a R$ 53.300 megawatt médio, a partir de interligação ao Sistema Interligado Nacional. Pelo mencionado despacho, a SFF decidiu também determinar alguns ajustes da cláusula 7 do aditivo para exclusão do preço proposto para o período anterior à interligação, diante dos cálculos já adotados pela ANEEL, para explicitar a fórmula de atualização de preço e também para eliminar o parágrafo 2º da referida cláusula. Por fim, a SFF estabeleceu um prazo de 15 dias para apresentação pelos interessados de termo aditivo com as referidas adequações. Com relação ao contrato e registro na CCE, as penalidades aplicadas e o voto do relator. Conforme salientou o diretor André, os processos punitivos instaurados no âmbito da CCE seguem o rito prescrito em regras e procedimentos de comercialização específicos, submetidos à audiência consulta pública para eventual contribuição dos agentes e aprovados pela ANEEL. Nesse sentido, verifica-se que, de fato, a CCE seguiu estritamente o disposto nos procedimentos de comercialização, não havendo, portanto, qualquer reparo no que se refere ao aspecto formal do processo punitivo. Que, uma vez constatada a insuficiência de cobertura contratual para atender a 100% do seu mercado, a concessionária está sujeita às penalidades previstas nas referidas regras. O voto do relator se baseia no fato de que o contrato celebrado em 2008 não poderia ter sido registrado na CCE, já que não foi anuído pela ANEEL. Em outras palavras, é como se ele não existisse. Assim, entende o relator que não pode prevalecer a multa aplicada, tendo como base o montante de energia contratado desse contrato. Sugere, então, o relator que seja promovida a recontabilização do período em exame, no caso 2009 em diante, contemplando os montantes de energia previstos no contrato de 2003 e seus aditivos aprovados pela ANEEL. Para tanto, considera pertinente que a CCE proceda à abertura do sistema de contabilização para que as partes envolvidas, em até 15 dias, possam inserir os correspondentes montantes de energia elétrica. No entanto, importante ressaltar que o contrato firmado em 2008 entre a Eletroacre e a Eletronorte revogou tacitamente o contrato anterior. Para as partes envolvidas, o contrato de 2003 e seus aditivos não são parte do passado, ou seja, as relações empresariais vêm sendo mantidas com base no contrato mais recente. Em síntese, o fato de a ANEEL não ter anuído anteriormente ao contrato de 2008, não o exclui do mundo jurídico, apenas não lhe confere eficácia. Porém, ao receber a anuência da ANEEL, após os devidos ajustes, ele passa a produzir a plenitude dos seus efeitos. Bem, o outro tópico é a superação dos obstáculos que levaram à não aprovação do contrato de 2008 e os efeitos do despacho 2449/2012. Conforme relatado anteriormente, os obstáculos que impediram a aprovação do contrato de 2008 foram superados. Tanto é que ele recebeu a aprovação por parte da área competente da ANEEL. Ao editar o despacho 2449/2012, a SFF reconheceu que todas as orientações da ANEEL foram incorporadas ao aditivo contratual e, com isso, é reconhecida a legitimidade da relação contratual e dos efeitos do negócio jurídico realizado. Assim,
com a anuência concedida, o contrato de suprimento firmado com a Eletronorte apresenta os requisitos de validade para dar eficácia à relação contratual que definiu os montantes de energia elétrica. Isso significa dizer que, ao estabelecer condições próprias no caso concreto analisado, para o efeito de anuir com o contrato, a SFF deixou implícito que o seu atendimento geraria efeitos retroativos, inclusive para permitir o seu registro e contabilização. Entendimento este que compartilho. Na verdade, não é propriamente efeito retroativo. Quer dizer, o contrato tem validade a partir da data em que ele estabelece lá a sua validade. Aí a anuência apenas confere eficácia ao contrato firmado, a partir da sua vigência normal. Além disso, na análise daquele processo de anuência, a SFF interagiu com as áreas envolvidas, no caso SRE, SRT e SEM, e houve a oitiva da Procuradoria-Geral sobre a possibilidade dessa anuência com manifestação positiva, por meio do parecer 7.481/2011, inclusive no exame jurídico destacou-se que, uma vez atendidas as condições suspensivas fixadas pela ANEEL, garante-se plena eficácia às disposições contratuais com efeito ex tunc, ou seja, desde o dia da sua celebração. Em outro aspecto, a inexistência de prejuízos com a adoção do contrato 2008, aprovado pela SFF. Como se pode observar, a divergência entre o meu encaminhamento e o sugerido pelo relator está no fato da utilização do contrato mais recente, o qual, repita-se, é o que suporta a relação comercial entre as duas empresas. A adoção desse contrato não traz qualquer prejuízo, ao contrário, regulariza uma situação há muito tempo esperada com o advento da interligação da região atendida pela Eletroacre ao Sistema Interligado Nacional. Bem, aqui um comentário adicional. Na verdade, eu nem classificaria propriamente uma divergência. Quando o diretor André proferiu o seu voto naquela oportunidade, como o contrato de 2008 estava reprovado, não era nem não aprovado, ele estava reprovado, houve sem dúvida nenhuma uma falha grave que deve ser objeto de fiscalização e apuração de responsabilidade por parte do agente, no caso a Eletroacre, que registrou junto à CCE um contrato reprovado. Isso evidentemente ela não poderia fazer, e eu concordo com o diretor André que naquelas condições o contrato não poderia prevalecer o seu registro na CCE. Até, diante daquela situação, talvez o melhor fosse mesmo ter recuperado o contrato de 93. Mas dado que nesse período houve, por parte das empresas envolvidas, a compreensão e superaram aquelas razões que levaram à reprovação do contrato, e aí porque também temos que, vamos dizer assim, contribuir para a solução efetiva da questão, porque uma não aprovação do contrato significaria realmente um problema que iria perpetuar por muito tempo essa pendenga lá junto à CCE. Então houve um esforço louvável, eu diria, das empresas envolvidas e da própria ANEEL, tendo nesse período superado essa questão. Tendo o contrato 2008, então, incorporado aquelas questões que levaram a superado aquelas questões que levaram à sua reprovação, e ele tendo sido aprovado, agora entendo eu que ele reúne as condições para ser registrado na CCE. Aqui, como eu relatei, ainda restaria uma dúvida se o fato de ter sido aprovado agora um contrato firmado anteriormente, essa aprovação de agora, ele levaria um efeito, vamos dizer assim, desse contrato só a partir de agora, ou efeito retroativo. Entendo eu que o contrato, a aprovação, não tem a força de alterar as condições estabelecidas no contrato. Ela tem a força de estabelecer, ou concordar, ou dar eficácia às condições pactuadas. Portanto, ele tendo sido aprovado agora, ele coloca em validade um contrato firmado nas suas condições originais. Então, ele pode produzir os seus efeitos, no meu modo de ver, a partir da sua assinatura, ainda que
a aprovação tenha sido feita agora. Aliás, isso é um procedimento que foi já adotado em várias outras situações similares. Então, passo ao dispositivo. Do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.003.219.2011-17, acompanho em parte o voto proferido pelo relator para determinar a suspensão da exigibilidade do termo de notificação 484 e 218, lavrado pela CCE, determinar a CCE que proceda à abertura do sistema de contabilização SCL para que a Centrais Elétricas do Norte do Brasil, a Eletronorte e a Eletroacre, em até 15 dias, possam inserir os montantes de energia elétrica constante do contrato celebrado em 1 de dezembro de 2008 e aditivo anuídos pela ANEEL por meio do despacho 2449, de 30 de julho de 2012, e determinar a CCE que proceda à recontabilização dos agentes Eletronorte e Eletroacre, considerando referidos montantes no mercado de curto prazo, inclusive quanto à reapuração das penalidades eventualmente devidas a partir da data de interligação da Eletroacre ao SIM. É o voto. Ok, em discussão. Eu acho, não tem qualquer observação meu contra o voto, lá você resolve muito bem o problema, mas como o André antes também, a solução era razoável, pelo que eu vi a diferença entre as soluções e que contrato utilizar, né? Eu acho que no mais, minha observação é mais geral e conceitual e se prende mais para o caso específico. Eu até acho, meu, que eu me lembro, talvez tenha sido tão poucos casos, que eu não me lembro da SFF, mesmo antes da sua época, usar o termo reprovar o contrato. O que se fazia era solicitar adequações. E nesse caso específico, acho que o termo reprovar ele não cabe, porque a energia estava sendo suprida, mesmo agora com a interligação do sistema, não tem como atender a carga da Eletroacre, não teria naquela época, sem essa energia. Portanto, a empresa, a distribuidora, ela seria imprevidente se não registrasse o contrato na CCE, porque ela não estaria cumprindo a lei de contratar 100% e seria penalizada por falta de lastro. Foi, acabou acontecendo infelizmente. Então, eu acho que para mim, que isso é o meu questionamento, que já fiz em outros casos, quem foi muito, o tema é muito pesado, mas quem foi muito burocrata no caso foi a CCE, porque ela tinha que aceitar o registro do contrato, porque o que estava em discussão era o montante e o preço. O preço da CCE não tem nada a ver. Desde que o montante registrado fosse o menor, o que a SFF estava questionando era, deveria ser maior, registrou aquilo, para mim não teria problema nenhum, entendeu? Não teria que aplicar penalidade. Esse foi o caso da Ceron, que eu fui relator, que vem para cá. O caso da Ceron é um pouco mais difícil que a Termonorte. Esse é muito mais simples. Então, eu acho que vocês, os dois, eu acho que fizeram muito bem. Não é que a CFF errou, talvez o contrato não tinha condições de ser reprovado, mas esse tipo de contrato, ele deve ser exigido, olha, tem que adequar as condições, que na hora que aprovar ele tem que ser retroativo, porque a energia foi suprida, foi atendido, um recebeu. Não sei se houve pagamento bilateral, acho até que houve, mas se não houve, fisicamente foi entregue ao sistema, entendeu? Então, eu acho que houve, a nossa regra de mercado exige isso da CCE, mas para esse caso específico de contrato com gerador e distribuidora, para mim foi talvez um excesso de zelo, ou a gente tem que mudar a regra para esse caso, entendeu? Porque tem vindo muitos casos, esse é o segundo caso, mas com multas enormes, o caso da Ceron, 200 milhões de multas, esse foi menos, portanto, a repercussão pode ser menor, mas eu acho que para mim não teve erro, entendeu? Para mim não, o que não deveria ter é a penalidade que foi aplicada lá atrás, é só essa observação. Mas também a CCE não errou, entendeu? Por isso que eu uso o termo excesso de zelo. Eu acho que o contrato no papel, aí eu acho que seria de menos. É uma questão de procedimento. Aqui vale pontuar somente o seguinte, que quando trouxe o assunto para o colegiado, não havia esse fato novo aqui que o Romeu ressaltou. Então, naquela oportunidade, a gente estava diante de duas condições. Um contrato aprovado, que era o de 93, com o último aditivo formulado em 2003, e outro um contrato de 2008, que tinha sido rejeitado aqui pelo colegiado. É interessante que, do ponto de vista tarifário, a SRE repercutia nas revisões tarifárias da Eletroacre os montantes e os preços do contrato de 93, que era o último aprovado pela ANEEL. E do ponto de vista comercial, CCE, estava sendo praticado um contrato que não tinha aprovação da ANEEL, que era aquele contrato de 2008. Tivemos esse fato novo, o contrato agora está aprovado, estamos tratando aqui de montantes, só que como isso vai ser retroativo a 2009,
é só importante avaliar ajuste no processo tarifário, que no processo tarifário de 2009, 2010 e 2011 da Eletroacre, está repercutindo uns valores que agora estão sendo reformulados. Mas certamente o impacto vai ser mínimo, que o ajuste é um ajuste muito fino, é pequenos valores lá de montante de energia que está sendo alterado. Pelo que eu compreendi, talvez a área possa melhor esclarecer, mas pelo que eu compreendi, esse aditivo, entre outras coisas, ajustou o preço para repercutir exatamente o que está no processo tarifário. Ah, o aditivo então já repercute o processo tarifário. O contrato, portanto, 2008 aprovado, agora aprovado, ele reflete exatamente o que já está na tarifa. Em termos de preço, mas talvez não em termos de montante. Ah, pode ser que em termos de montante. E aí o que o... Checado isso. O que o Edivaldo comentou, viu, Edivaldo? De fato, essa questão do registro do contrato na CCE talvez mereça um aprofundamento, porque aqui, como se trata de um contrato entre partes relacionadas, não é só uma homologação, ele precisa ser previamente aprovado. De fato, eu acho que aqui o termo apropriado é reprovar nas condições em que ele estava. Claro que uma vez superado, que sempre fizemos isso, né? Uma vez superado aquelas condições que levaram à não aprovação, ele pode ser aprovado. De fato, lá atrás nós usamos, em momentos diferentes, duas formas de caminhar com esse assunto. O primeiro, a gente até dizia, está aprovado o contrato, condicionado a que ela ajuste as cláusulas tais e tais e tais. Depois passamos até a reprovar mesmo o contrato, dizendo, olha, apresenta um aditivo ajustando aquelas condições que levaram à não aprovação e ele será aprovado, mas sempre com validade a partir da assinatura do contrato. Agora, de fato, você tem razão, essa não aprovação, eventualmente das condições lá de preço, outras condições, não pode afastar a situação concreta, que tem um contrato comercial firmado e que na CCE talvez seja o caminho mais apropriado sei lá, registrar com pendência, qualquer coisa, mas simplesmente não registrar, não sei se seria o caso. Essa sugestão que estava dando lá para a SEM, porque até acho que você tem razão, porque para efeito tarifário ele não vale, que eu acho que é isso que a CFF diz. Mas para efeito lá do mercado, se ele existe fisicamente, se a usina tem garantia física, não tem por que não ser registrado. Você tem razão. De qualquer forma, eu acho que esse é um ponto que precisa, talvez, dar uma analisada melhor. Né? Ok. Em votação? Então, acompanho o voto visto. Eu acompanho o voto visto. Também acompanho o voto visto. Então, aprovou aqui já agora um ajuste, né, no voto anterior, que foi colocado aqui para o voto visto, e definindo pela suspensão da exigibilidade do termo da notificação 484-2010 e 218-2011, lavado pela CCE, determinando a CCE também que proceda a abertura do sistema de contabilização para que a Eletronorte e a Eletroacre, até 15 dias, possam inserir montantes de energia elétrica constantes do contrato celebrado em 1º de 12 de 2008 e aditivos anuídos pela ANEEL, com o despacho 2449 de julho de 2012, determina a CCE que proceda a contabilização dos agentes Eletroacre e Eletronorte, considerando os referidos montantes no mercado de curto prazo, inclusive quanto à reapuração das penalidades eventualmente devidas a partir da data de interligação da Eletroacre, sistema interligado nacional.